Aqui na Milliard Academy, nós temos profissional ng dentur ramo. Se você tem problema com rodilha, lomba, shoulder, nós lhe ajudamos para pôr trem e chegar na meta. Nós temos na boa disponibilidade, plano de nutrição e guia para pôr riba uma vida saudável. Na Milliard Academy, nós temos tudo o qual você busca em um só lugar, para grande e chiquito. Ruba, até aqui, o que você tudo pede, um dia mais, nós estamos fazendo é união. Não somente de martial art, agora nós estamos fazendo união de fitness. É como o Molino, conjunto com Gregory Milliard e Timothy. Nós estamos fazendo um treino novo chamado Boxing Fusion. Guys, não queda for, sabe que é uma combinação de boxeio, cardio kick, extreme training, agility, yoga e diferente stretching. E também tem uma combinação de turcos de um. Nós queremos invitar o povo de Aruba, já sabe o dia 1º de setembro, nós também temos um free track aqui dentro da Milliard Academy. Sign up, manda o inbox, manda o message na 594-2304 para você sign up para free try. Nós não estamos cobrando nada, pimpa para o walk e new trend, não queda for. 1º de setembro, no lugar, nós estamos guardando aqui na Milliard Academy.